Olá pessoal, hoje o vídeo de hoje é alguns lançamentos, algumas novidades que vem por aí. Seja no cinema, seja no Netflix, aguarde que vem muita coisa legal por aí. A primeira delas é que é uma da Netflix. A Netflix pode estar produzindo um filme live action dos Thundercats, um desenho lá dos anos 80, que fez bastante sucesso, aqueles desenhos dos bonecos que parecem uns gatos, na verdade são uns gatos, né? A princípio o projeto estava se mantendo em segredo, com um outro nome, e a série original dos anos 80 mostrava as aventuras de um grupo que tinha uma luta constante contra o Mohan. Os heróis são sobreviventes do planeta de Tondera, que explode no início da série de desenho animado. Com isso, os Thundercats são forçados a irem para um terceiro mundo, para um planeta bem distante, onde acreditam que podem estar seguros e reconstruírem a sua cultura e seus lares. Uma outra que não é tão novidade assim, a Netflix já lançou, foi aquele desenho da Princesa She-Ra, a Princesa do Poder, que a Netflix trouxe ela de volta com uma nova repaginada. A série animada também era dos anos 80 e fez bastante sucesso, só que ela voltou com um novo formato e para a nova geração. Muita gente não gostou, mas teve as pessoas que também gostaram. Pra quem não sabe, a She-Ra é uma série americana, que é a versão feminina do He-Man, ganhou grande proporção nacional quando foi exibida pela Rede Globo, após o programa da Xuxa. A animação conta a história da órfã Adora, que encontra uma espada mágica e a transforma numa princesa guerreira, a She-Ra, que por sua vez comanda um exército, e essa jovem é designada a combater o mal e passa a proteger o seu planeta das garras do vilão. A Netflix também anunciou que vai produzir uma nova série animada do He-Man com outro nome, eu vou deixar aqui, mas diz que ela será muito diferente da série dos anos 80. Será que é arriscado mudar ou será que não? E ao contrário do que aconteceu com a She-Ra, que eles mudaram totalmente, e o He-Man vai ser contado do jeito que parou, tipo, uma continuação. E também vai abordar histórias que não foram resolvidas nos anos 80 e vai voltar bem também onde parou aquela batalha do He-Man com o esqueleto. E essa vai ser a história do mestre do universo, que você, quando era pequeno, sempre quis saber e não teve essa informação. E o He-Man também deve ganhar um filme em breve, que será estreado por um astro adolescente, que vai seguir a foto dele aqui. Uma outra novidade para vocês é aquela série Gilmore Girls. Gente, não tô acreditando. Essa série é bem antiga. A Netflix trouxe ela de volta com os mesmos atores, fez novas temporadas e tinha encerrado. Mas parece que vai trazer de novo, sabe? Vai ter mais continuação ainda. Dizem por aí que ela vai voltar em 2020, esse ano. A temporada, Um Ano para Recordar, pode ganhar novos episódios. Então, será? Vamos torcer. E a Netflix também está preparando uma série para o Avatar, A Lenda de Aang, e pode ser estreado no finalzinho ou no começo do ano de 2021. A Netflix também está produzindo aquela série daquele desenho, Wish, está preparando o live action desse desenho animado, Clube da Wish. A Marvel também está preparando surpresas novas, ela vai lançar sua primeira heroína surda, uma heroína gay, que farão aquele filme Os Eternos, que é o filme que vai vir para substituir os Vingadores. E essa nova heroína surda, ela é surda na vida real, conterá também heróis negros, asiáticos, uma heroína criança e uma mulher como grande protagonista, que é Angelina Jolie. E vai estrear em 6 de novembro de 2020. Jaspion, eu já fiz um vídeo inclusive dele aqui, dizendo que também vai virar um filme. Pra quem gosta de anime, também teremos novidades. Aquele desenho anime, na verdade, chamado Naruto, vai ganhar um filme. E, na verdade, o roteiro ainda está sendo trabalhado. Mesmo já 2 anos sendo revisado e tal, do anúncio da adaptação. Então, eles dizem que não tem nada de errado, eles só estão analisando o roteiro e tal, porque eles querem deixar o filme perfeito, sem erros, e não querem destruir o desenho, essa franquia que conquistou tanto. A família Addams também vai ganhar uma animação, um filme de animação, no qual Wandinha é adolescente
rebelde e vive contrariando a sua mãe, a Mortiça. Gente, uma super novidade. Lembra daquele desenho, acho que dos anos 80, 90, Johnny Quest? Vamos ter filme também sobre eles. O desenho era protagonizado por um garoto que acompanhava seu pai cientista em diversas aventuras ao redor do mundo. Eles também eram acompanhados pelo segurança e pelo amigo de Johnny Quest. Agora seria fantástico se eles fizessem as aventuras de Johnny Quest, o filme. Aí sim que seria demais. A Disney também vai lançar um live action de Dragon Ball. E desta vez o filme teria um elenco totalmente asiático. E essa franquia já recebeu um longa em 2009, intitulada de Dragon Ball Evolution, que foi duramente criticado pelos fãs e pela mídia especializada. E também pelo próprio criador do mangá. Então eles estão querendo arriscar mais uma vez. Será que eles acertam agora? Hércules também vai ganhar um live action. Animais Fantásticos 3 passará completamente no Rio de Janeiro na década 30. E as filmagens vão iniciar em 2020. E estreia em novembro de 2021. Matrix 4 está confirmado e vamos ter o ator principal, o Neo. O Senhor dos Anéis também ganhará uma série com 20 episódios e seguirá rigorosamente o original, com 5 temporadas já confirmadas. O live action Aladdin, tudo indica que eles estão já produzindo o segundo, porém eles querem mudar totalmente, eles não querem seguir que o filme original da animação do Aladdin existe realmente o 2. Só que eles querem fazer diferente. Será que vão acertar? Já tiveram tanto sucesso com o primeiro? Vão querer modificar o segundo? Que é o retorno de Jafar. Aquele desenho bem antigo, o Coyote e o Papa Léguas, vai se tornar um filme live action. Então aquela briga eterna dos dois, da perseguição, vai ir para as telonas. Então é aquela famosa trama do Coyote do Looney Tunes perseguindo o coitado do Papa Léguas, com o objetivo de aniquilá-lo. E o Coyote sempre utiliza a famosa marca Acme, uma empresa fictícia que fornece ao Coyote diversas armas que sempre falham. O Scooby-Doo, vocês já devem estar vendo por aí, também vai ter um filme, e dessa vez esse filme vai contar a história do encontro de como os dois grandes amigos se conheceram, o Salsicha e o Scooby-Doo, e como eles se juntaram também à turminha. Então, pela primeira vez, vamos descobrir como é que foi esse grande encontro. Vai estrear também a série da Feiticeira Escarlate, que foi adiantada para 2020 e chega ao Brasil em agosto. Power Rangers vai ter novidades também, gente. Vai ter um reboot, na verdade, que se passará nos anos 90. Após o fracasso na bilheteria, né, da tentativa que eles fizeram, não deu certo em 2017, a franquia disse que vai dar uma nova chance. Então a série se passará nos anos 90 e terá viagem no tempo, e o filme será completamente novo, com atores novos. A Disney também está produzindo live action do filme, o desenho animado Irmão Urso. Para quem não sabe, um índiozinho, ele acaba se transformando em um urso depois de uma maldição, para aprender uma grande lição sobre a vida. A Marvel também está produzindo um filme que só terá heroínas mulheres. Teremos a Mulher Hulk, a Senhorita Marvel, Feiticeira Escarlate, Gamora, a Vespa, entre muitas outras. E também é impossível introduzir a Mulher Invisível do Quarteto Fantástico. O Capitão América e a Peggy Carter podem ganhar um filme. Na verdade, uma série de TV. Porque assim que ele, no Ultimato, como vocês assistiram, vocês viram que o Capitão América acabou voltando uns anos atrás, quando a Senhorita Carter ainda estava jovem e tal, e ele resolveu ficar e construir uma família com ela, através do Reino Quântico. Se você é novo, não esqueça de se inscrever no canal. Um beijo e tchau, tchau.